Bom, pessoal, que eu vou mostrar como chegar na praia de Itaipu. Aqui próximo ao canal, passando por aqui. Aqui faz parte da lagoa. Linda vista aqui de cima. Bom, vamos lá, pessoal. Bom, pessoal, aqui é o canal de Itaipu. Pode ver que tá bem rasinho. Aqui é a praia. Essa travessa aqui, galera, já tá na praia de Camboriú. É a praia de Camboriú já. Aí é Camboriú, galera. Linda imagem. Olha, pessoal, o Cristo, mas não dá pra ver direito, tá meio embaçado o peito lá. Olha, com gastuta.
pescador com um barcozinho. Bom, é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Um abraço a todos.